Olá, raio de sol! Eu sou o Ohan, irradiando a minha luz para que ela se una à tua. Sejam muito bem-vindos. Vamos lá para mais uma leitura intuitiva. É uma mensagem geral, não vai ressoar com todo mundo. Pegue, portanto, somente o que for para você, combinado? Tenho aqui três opções. A primeira opção é a Pedra da Lua. Pedra e opção de número 1, Pedra da Lua. A segunda opção é a pedra ametista, pedra e opção de número 2, pedra ametista. E a opção de número 3 é a pedra pirita, pedra e opção de número 3, pedra pirita. Vocês já conhecem a dinâmica dessa leitura. Pode escolher mais de uma opção, pode fazer uma pergunta para cada opção, pode assistir tudo e no final filtrar aí quais foram as informações, os conselhos que cabem na sua vida nesse momento, quais foram as coisas que não tiveram nada a ver com o seu momento. Pegue somente sempre o que for para você, ok? Na descrição do vídeo eu deixo também o nome da opção, o nome da pedrinha, com o tempo onde essa leitura começa. Então, bateu o olho numa pedrinha específica e quer assistir só essa pedrinha, corre aqui na descrição, porque é só você clicar lá no tempinho que você vai direto para sua leitura escolhida. Na descrição também eu deixo o nome e o link dos tarôs e oráculos que eu vou utilizar aqui na leitura. Então, gostou de algum? Quer saber um pouco mais? Quer comprar? Tá tudo aqui na descrição, o link e o nome e quaisquer outras informações que você possa precisar referentes ao canal. Te convido a se inscrever aqui, vem fazer parte da nossa família. Estamos caminhando rumo ao 500.000 de inscritos, então curte o vídeo, não esquece de interagir, né? Comentando, compartilhando e curtindo o vídeo para ajudar aqui o impulsionamento do nosso canal, para fazer com que essa mensagem chegue ao maior número de pessoas possível. Corre também para nos acompanhar nas nossas outras redes sociais, arroba irradiar-se e arroba Wohan. Combinado? Vou dar uma bicadinha no meu café. Hoje eu trouxe café, gente. Não resisti. Né? Estava com saudade de tomar um cafezinho durante a leitura, então hoje eu vim de café, não vim de chá. E aí, pause o vídeo se necessário, faça uma prece para os seus mentores, né? Faça aí uma oração, chame os seus mentores para estar com você enquanto você assiste o vídeo. Estamos aí iniciando mais um mês, né? Dia 1º de novembro. Então, que esse mês seja abençoado para todos nós e já comece aí a pedir os seus mentores para que eles abram as oportunidades, abram as portas, abram os caminhos, tragam as pessoas certas, tire o que tiver que tirar, não é isso? Faça o sopre a canela aí na sua casa, para a prosperidade entrar na sua casa. E vamos lá. Vou começar. Se você ainda não fez a sua escolha, pause o vídeo, porque eu vou começar com quem escolheu a opção de número 1, Pedra da Lua. Vamos ver qual é a mensagem, conselho ou direcionamento para vocês hoje. Vamos lá. Mensagens, conselhos ou direcionamentos para quem escolheu a opção de número 1, Pedra da Lua. Mensagens, conselhos ou direcionamentos para quem escolheu a opção de número 1, Pedra da Lua. Interações e relações. Tradições, comunidade, família. Essa carta basicamente ela vem falando sobre a troca. Ela vem falando sobre o dar e o receber. Ela vem falando sobre os encontros que são necessários, né? Então ninguém passa pela nossa vida simplesmente pelo acaso. Nós também
Não somos colocados em situações ou em grupos de pessoas simplesmente ao acaso. Então, tudo tem um porquê mais elevado de acontecer, tudo tem uma energia a ser trocada, né? Depois de qualquer encontro, ninguém é mais o mesmo, né? Eu sempre levo um pouquinho do outro e o outro sempre leva um pouquinho de mim. Então, essa carta, ela vem falando do acesso a novas culturas, do acesso a novas possibilidades de vida, do acesso a novas sutilezas, gente, nuances das possibilidades de existir. É como se nos próximos dias a espiritualidade fosse te aproximar de pessoas que vão despertar outras dimensões do seu próprio ser, de pessoas ou de culturas, né? Porque essa carta fala de culturas, de tradições. Então pode ser, por exemplo, você conhecendo também uma nova filosofia de vida, você conhecendo novos rituais, por exemplo, né? Descobrindo aí novas crenças, se identificando com novas crenças. Então é tudo aquilo que expande o nosso ser. Essa carta ela vem falando sobre todo tipo de informação que chega no nosso campo energético, de forma física ou de forma energética ou de forma intuitiva, né? Que chega aí no nosso campo para elevar as nossas possibilidades de existência. Ninguém, sabe aquela coisa do uma andorinha sozinha não faz verão, é uma coisa assim. Uma andorinha sozinha não faz verão. O ser humano ele precisa da troca, né? O ser humano ele precisa da vivência. A gente vive no coletivo e é o coletivo que impulsiona o nosso crescimento se nós soubermos filtrar também quais são as pessoas que estamos mantendo ao nosso redor, tá? Então a primeira reflexão que essa carta pode trazer nesse lado mais negativo é assim: quais são os tipos de pessoas que você tem atraído para sua vida? Quais são os tipos de padrões que essas pessoas manifestam na sua vida? Quais são os tipos de limitações que essas pessoas trazem para sua vida? Quais são os tipos de possibilidades que essas pessoas despertam em você? Né? Eu já falei aqui em algumas leituras e repito aqui: pombo não voa com águia. Águia não voa com pombo. Por quê? Porque são padrões completamente diferentes. Então, essa carta da interação, das comunidades, das relações, das trocas, ela vem falando sobre esse momento onde você vai elevar as suas perspectivas e o nível de profundidade das suas trocas. Inclusive, muitos de vocês que escolheram a leitura de número 1 podem ser visitados aí por novos mentores espirituais, em sonhos ou até fisicamente, porque há todo esse trabalho energético para que você dê um salto de consciência. Muitos de vocês podem estar aí um pouco vulneráveis emocionalmente, ou seja, eu estou mais. O meu campo energético está mais aberto, então eu de repente estou um pouco mais sensível, eu estou mais, às vezes eu estou com uma euforia de alegria, às vezes eu estou com realmente uma energia mais baixa, uma oscilação emocional muito grande, né? E outros podem serem atraídos para um grupo de estudos espirituais específico ou para um grupo de práticas espirituais específicas. E nesse grupo, você vai ter um grande salto de consciência porque você vai começar a ver as coisas de uma nova maneira. Alguns outros vão fazer de repente a primeira viagem para o exterior ou a primeira via ou vão conhecer um lugar novo. É uma experiência que te abre os olhos. É uma experiência que te engrandece quanto ser humano, tá? Inclusive alguns aí de repente recebendo visitas e bênçãos de pretos velhos, né? Porque essa carta ela vem trazendo também a força dos ancestrais, de certa forma, tá? Mas é aquela questão, né? Então, assim, por um outro lado também, não se culpe pelas pessoas que saíram da sua vida, não se culpe pelas pessoas que trouxe, que, sabe, nossa,
Eu fui tão inocente com aquela pessoa, eu fui tão bobo com aquela pessoa. Eu deveria ter acordado antes. Nossa, para que que eu fui me meter nessa furada, sabe? Então assim, as experiências são necessárias para que eu tenha consciência de falar assim, nossa, para que que eu me meti nessa furada? Se eu não tivesse me metido nessa furada, eu não teria essa cabeça, né? Então eu só consigo ver que aquilo não é ressonante comigo quando me permito sentir, tá? Então, libere também. Sabe? O perdão, libere a culpa, libere o medo. Algumas liberações emocionais também vão acontecer aí nas próximas semanas. Por quê? Porque há novas pessoas para chegar. Novos ciclos para começarem. E novos ciclos só começam quando os ciclos anteriores se fecham, tá? Então, de você também entender que de repente a sua família é cheia de problemas, mas é a família que te trouxe um grande crescimento e uma grande maturidade, e a cabeça que você tem hoje. O antigo relacionamento era um relacionamento extremamente conturbado, mas foi graças a ele que você se aprofundou espiritualmente, né? Então, nada é por acaso, gente. Nenhuma pessoa cruza o seu caminho por acaso, tá bom? Trate bem o seu corpo. Uma carta que vem falando sobre exercícios, meditação e práticas espirituais, de nós conhecermos os limites do nosso próprio corpo físico e de nós conhecermos também os sinais que o nosso próprio corpo nos dá. Como é que o nosso corpo se comunica com a gente, tá? Interessante porque apareceu um inseto aqui no chão do meu quarto. E ele puxou o meu olhar por algum motivo. E ele anda bem devagarzinho. Eu não consigo identificar qual inseto que é. Ai, gente, são coisas que só acontecem aqui na leitura, né? Eu não consigo identificar qual inseto que é, mas é bem pequenininho assim. E ele anda bem devagarzinho. Ou seja, ele conhece o limite do corpo dele. Ele tem várias patinhas, né? Mas ele conhece o limite do corpo dele. Ou seja, o ritmo dos outros não pode ser o meu ritmo. Não é porque todo mundo está correndo que eu tenho que correr também. Então é o entender também o próprio tempo. É o entender a dinâmica da própria existência. É o parar de olhar tanto para os outros, se comparar tanto com pessoas que estão aí na internet. Porque a vida de todo mundo parece melhor que a sua, né? Quando a gente vai comparar com o outro, a vida de todo mundo parece melhor, a família de todo mundo parece melhor, o emprego de todo mundo parece melhor, todo mundo parece que ganha mais, todo mundo parece que é mais feliz. Calma. Calma, né? Então, assim, honre mais a sua própria vida, o seu próprio tempo, o seu próprio trabalho, a sua própria família, porque são as condições nas quais você está inserido nessa vida. E elas merecem gratidão e elas merecem honrarias. Então, de repente, muitos de vocês aqui estão precisando também diminuir um pouco o ritmo mental, principalmente, tá? Mas a sobrecarga, que aqui é interessante, né? Porque eu ia falar uma sobrecarga física, mas me vem mais uma sobrecarga mental, de uma autocobrança. Nossa, eu deveria estar, já ter minha casa, meu carro, eu deveria estar ganhando tanto por mês. É uma autocobrança para dar certo logo na vida, é uma autocobrança para chegar lá, né? É uma autocobrança para chegar lá, para chegar onde, meu anjo? Chegar onde? A vida não tem linha de chegada. Quando eu acho que eu cheguei, eu já tô em outra luta. Quando eu acho que eu cheguei, eu já tô em outra corrida. Olha para trás. Quantas vezes estava correndo, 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 alcançou, você nem celebrou que você alcançou. Por quê? Porque no momento que você alcança, você já tá em outra corrida, sofrendo por outra coisa, querendo correr para outro lugar. Então, alivia essa autocobrança. Esses dias eu vi uma menina falando uma coisa na internet que me deu um estalo muito interessante. Que ela dizia assim: gente, me desculpem, mas eu não quero ser a minha melhor versão. Eu só quero tomar um café em paz, fazer carinho no meu gato e sabe, fazer minhas coisinhas. Eu só quero isso, eu só quero ter paz. Eu só quero ser feliz, eu só quero curtir a vida. E tem várias pessoas compartilhando. Né, posts aí nas redes sociais falando exatamente sobre isso também, né?
Você já parou para pensar que o propósito da sua vida é evoluir a você mesmo? Não é ter uma mansão, ter um carrão, ter... De repente, o um amadurecimento. O propósito da vida é viver, é estar viva, é estar ancorando energia, é estar vivendo experiências, é estar celebrando o próprio corpo, a própria existência, a própria família, as próprias coisas. É estar manifestando uma nova verdade. Você está vivo manifestando uma nova verdade. Isso já é o seu propósito. Já faz parte do seu propósito. Outras coisas vão acontecer? Claro que vão. Tá? Mas nesse momento, né, o que você precisa é aliviar um pouco a carga sobre você mesmo. Melhorar um pouco a dinâmica do seu próprio corpo também. Trazer mais vitalidade para o seu corpo. Se alimentar melhor, dormir melhor, né? Ter uma rotina de exercícios, de esportes, de meditações, de orações. Para que você até consiga reconhecer a importância dessas trocas. Então eu diria que para vocês que escolheram a leitura de número 1, é realmente um grande despertar perante várias questões. Tá? Eu vinha, de repente, até uma crise existencial. De repente, até uma crise de falar assim, cara, que eu tô fazendo no mundo? Qual é meu papel no mundo? De você questionar tudo. É um momento de grandes questionamentos para vocês. Que mais? Aqui tá vindo alguma coisa de avós, né? Porque aqui mostra, na figura da carta, mostra um guerreiro se conectando com a energia da avó, né? Então há como se encerrasse aqui um ciclo, um padrão kármico de 5 gerações na família de vocês. Tá? É como se um padrão que começou 5 gerações antes de você terminasse em você. E você tem a bênção desse avô. Se for possível, se vocês tiverem seus avós encarnados, converse com seus avós perguntando sobre os seus bisavós, sobre os seus tataravós, né? Tente trazer informações porque pode ser importante para alguns de vocês acessar essas informações de entender um pouco além, né? Um pouco mais da sua origem também, tá? O que mais para quem escolheu a Pedra da Lua, por favor? Opa! Ace de Paus, claro, né? O próprio despertar, gente. O próprio período de grandes questionamentos, de grandes realizações. Eu sei que algo maior está acontecendo, né? Tem algo diferente acontecendo, que eu sinto isso. Tem algo diferente acontecendo, algo maior acontecendo. As coisas estão se transformando, não sei bem para onde, não sei bem como, mas eu sinto que as coisas não estão mais como antes. Energeticamente falando, consciencialmente falando. Por quê? Porque eu sinto a força de um propósito que começa a se manifestar na minha vida. A força de uma nova consciência, a força de um novo mentor que chega, a força de um novo encontro que está para acontecer. É como se fosse a força da vida te chamando a viver. A força da vida te chamando a estar vivo, estar presente, estar consciente de quem se é e do que se pode manifestar no mundo e da energia que ancora no mundo. Até a força da Kundalini veio aqui, ó. Né? O movimentar da energia vital. Pesquisa aí sobre a energia da Kundalini. 7 de copas. Claro, né? Opa! A temperança. Olha que linda a temperança, gente, deste oráculo. Linda, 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 né?
E aqui caiu também mais uma. Glória, o mago. O mago e a temperança juntos. Que isso, cara? Que isso, gente? Que isso? E aqui, não acredito, o seis de paus. Realmente algo grandioso está acontecendo aí, mas é algo que está muito além da sua compreensão nesse momento. Agora tudo vai parecer confuso, agora tudo vai parecer duvidoso, agora vai parecer que tem mil coisas para você resolver, né? São mil questionamentos, mil coisas para resolver, mil coisas para ganhar forma, né? Como se eu sentisse um completo, sei lá, deslocamento, como se eu ainda não tivesse encontrado o meu lugar. Eu tô, sei lá, Não, não tem uma palavra para explicar essa energia. Nem você consegue explicar o que está sentindo, porque eu também não estou conseguindo explicar. Eu também não estou conseguindo buscar palavras. Então, quando alguém, sabe, é difícil trazer o que se passa na sua cabeça para palavras nesse momento. Mas você entende o que eu estou falando? É ou não é? Né? Mas inclusive, o Sete de Copas é uma carta que pede para aterrar. É uma carta que pede assim: opa, vamos fortalecer os chakras básicos, vamos fortalecer a conexão com Gaia, vamos fortalecer a conexão com a natureza para que você não saia voando por aí, né? Para que você não fique só nesse plano mental. Sabe o que é bom para aterrar, gente? Vou contar um segredinho. Sabe o que é bom para aterrar? Ouve samba, ouve pagode. Nossa, isso ativa o chakra básico de uma forma que vocês não estão entendendo. Ouve rock pesadão assim também, aquele só. Eu não gosto de rock pesadão, tá? Respeito quem gosta, mas eu não gosto daqueles rock metálica. Mas são energias boas para aterrar. O pagode é um pouco mais sutil do que o rock pesadão, mas e o samba, né? Mas são energias ótimas para trazer esse, né? Estou vivo, estou na terra, estou vivendo, sabe? Preciso me relacionar. Inclusive, muitos de vocês aqui com chakra básico travado, gente. Com uma vida sexual travada, com uma vida afetiva travada. E aí gera um travamento financeiro, gera um bloqueio criativo. Por isso que vem a energia da Kundalini, né? Vai gerando várias outras questões. Né? Por isso que vem aqui a temperança, esse momento de pleno alinhamento, esse momento onde eu preciso ter paciência, onde eu preciso ter persistência, porque as coisas estão evoluindo, mas elas vão evoluindo de uma forma mais progressiva. Ou seja, estou dando saltos de consciência, mas fisicamente as coisas vão mudando aos poucos, mas vão mudando. E é esse período onde eu também vou redefinindo as minhas prioridades, onde eu vou entendendo os meus limites, onde eu vou entendendo o que funciona, até onde funciona. Então, de repente, fulano não precisa sair da minha vida, mas eu entendi que a minha relação com ele é uma relação estritamente profissional. Ou eu entendi que a minha relação com ele é uma amizade daquelas pessoas, sabe? É uma amizade daquelas pessoas que eu só posso contar quando eu vou sair. É um excelente amigo para rir, para ir para festa, mas não é um amigo que eu posso desabafar. Então é de você entender o lugar que as pessoas ocupam na sua vida. Com maturidade, com consciência, de entender o limite. Olha, com fulano é uma amizade, gosto muito de fulano, mas é mais raso. Não, agora ciclano é fechamento. Ciclano é aquela pessoa que eu posso desabafar, que eu posso chorar, que eu posso contar meus planos, que eu posso pedir opinião, que é aquela pessoa que eu sei que quer o meu bem, que não vai me invejar e que me entende. São duas amizades, mas com relação, com limites estritamente diferentes, né? Então a temperança, ela fala muito disso também, de você entender o limite das coisas. Entender que de repente as coisas vão permanecer na sua vida, mas, né? De repente, uma pessoa que eu vejo uma vez por semana. Não, não é uma amizade que eu vou querer ver todo dia. Sabe?
E aí depois vem o mago, né? Por quê? Porque no auge do autoconhecimento, eu começo a manifestar. No auge das autopercepções, eu começo a entender o poder que eu tenho e até onde eu posso chegar, né? Então aí é a hora de fazer as coisas acontecerem. Aí é a hora que as oportunidades de fato te encontram, né? Que o limão vira uma limonada. Tá, basicamente. E aí esse novo padrão vibratório de fato se estabelece. Mas percebam que é o. E aí vem o sucesso, né? E aí vem o reconhecimento, e aí vem o sucesso, e aí vem a comemoração. Olha aí. E aí vem a vitória, vem os projetos bem-sucedidos, e aí vem tudo. Mas agora o que você tem? A dúvida, né? Mas tá vendo que é um processo, né, gente? Tá? Vamos ver o que mais. Gente, que isso? 25 minutos? Oh, tô falante, hein? Ô, Glória! Alguém fecha a boca da taróloga que ela tá tagarela hoje, hein? Fecha não, pode falar à vontade. Até bati a xícara no dente. Que mais? Que mais para quem escolheu a opção de número 1, Pedra da Lua? Que mais para quem escolheu a opção de número 1, Pedra da Lua? Opa! O Imperador. O Imperador. Realmente, perceba, o As de Paus com o Imperador. Não é qualquer movimento que está acontecendo. Não é qualquer transmutação que está acontecendo. É um momento que pede mais a sua objetividade, ou seja, a chave agora é você entender que os sentimentos não te controlam. É você que controla o poder dos sentimentos, que os sentimentos vão ter sobre você. Como se fosse uma torneirinha que você abre e fecha. Você controla essa intensidade. E esse é o seu desafio. Entender que os seus sentimentos são uma torneirinha onde eu abro e fecho. Tem hora que eu vou ter que abrir. Vou abrir a dor, porque eu preciso sentir a dor, preciso ver a dor, eu preciso entender a dor. Mas eu vou ter que fechar. Então eu vou chorar, mas eu vou chorar um dia. Eu vou chorar 2 dias. Eu preciso dar um prazo para os meus sentimentos mais difíceis. Né? Até porque uma pessoa que está alegre o tempo todo, ela tem um nível de experiência aqui. Uma pessoa que está triste o tempo todo, ela tem um nível de experiência aqui. Agora, se eu estou triste, se eu estou alegre, se eu estou bravo, se eu estou em paz, se eu tô... aí eu tenho um outro nível de experiência. Então, aqui é um chamado grandioso, onde você precisa ter a maturidade emocional nesse momento, para não se deixar levar pelas suas emoções. É um momento que pede a sua objetividade, que pede que você olhe as coisas e analise friamente mesmo as coisas. Uma visão, olha aqui, claro, né? Eu ia falar uma visão muito de justiça, o julgamento. Uma visão muito de justiça mesmo, tá? E de desenvolvimento de projetos. O imperador, ele vem, ele realmente sabe o que ele veio construir, né? Só que o ás de paus com o imperador é como se assim, se eu soubesse que eu tenho algo maior para viver, como se eu sentisse que tem algo maior para acontecer, ainda não sei o quê. Por quê? Porque ainda estou atravessando o deserto, 5 de ouros, com 7 de copas, né? De repente, algumas limitações financeiras, algumas limitações emocionais, de repente, até uma limitação espiritual, tá? Mas o 5 de ouros é aquele momento, assim, de crise existencial mesmo. É aquele momento onde a vida me chacoalha e fala assim: meu filho, né? Vamos se entender de um novo jeito, vamos se olhar de uma nova forma. Vamos acordar para a verdade de quem você é. Tem um gigante aí dentro de você que precisa vir à vida, que precisa despertar. Mas
Para isso, você precisa deixar para trás as suas antigas percepções sobre si mesmo, né? O Arlie Cravo fala sempre, né? Eu sempre cito ele, né? Na verdade. Me tenho quando abro mão de mim. Por quê? Porque se eu quero descobrir aonde eu posso chegar, eu preciso deixar de lado as minhas ideias pré-definidas sobre mim mesmo. Ai, né? Mais uma para quem escolheu a Pedra da Lua, por favor. Oh! Tá passada a Roda da Fortuna. Tome-lhe. Gente, me deu um troço aqui. Eu falei, quê? Porque sim. Nu. Gente, tô boba. Cinco de copas aqui embaixo. Claro. O que tem que ser resolvido, vai ser resolvido. O que tem que ser esclarecido, vai ser esclarecido, né? Grandes movimentações estão para acontecer. Pode ser o momento, cinco de copas me traz essa energia, né? Ainda mais com seis de paus. Pode ser que eu. Sabe aquela. No fundo, é uma coisa que eu tô. Aqui é papo reto, eu e você. Sabe quando lá no fundo você fala assim: ai, superei fulano, superei ciclano, não tenho mágoa nenhuma de ninguém. Mas no fundo você queria que aquela pessoa reconhecesse a merda que ela fez com você. Você queria que aquela pessoa pagasse pelo que ela te fez. Você queria ouvir determinadas coisas que você nunca ouviu. Cinco de copas com seis de paus. É um reconhecimento do passado que nunca chega. Eu queria que os meus pais reconhecessem que erraram comigo. Eu queria que aquela pessoa que me traiu reconhecesse o quanto ela foi comigo, né? Então é como se no fundo você quisesse um reconhecimento que nunca chega, você esperasse um reconhecimento que nunca chega. E aí, se eu ainda aqui eu falo de internamente, tá? Aqui é eu com seu coração, eu com você. Se a porta fica entreaberta, o ponto final não aconteceu. A porta fecha quando eu falo assim, foda-se o reconhecimento dessa pessoa. Eu reconheço. Eu sei. Eu não preciso que essa pessoa chegue para mim e fale tudo que eu gostaria de ouvir. Porque eu sei que ela não tem maturidade para fazer isso. Faça a meditação de corte energético que tem aqui no canal. A Roda da Fortuna com o mago, com a temperança, com tudo ali, né? A volta vai ser grandiosa. A virada vai ser. E perceba que eu saio de um 5 de ouros com a Roda da Fortuna. Ou seja, eu saio do fundo do poço e eu vou pro topo. Eu entro num momento de grande crescimento, de grande prosperar, de grande conquistar, de grande evoluir. Alguns, aqui o que pode acontecer também, alguns podem ser que vinham vivendo com uma espiritualidade mais rasa, o que me vem aqui. Pode ser que até agora as suas práticas espirituais se estavam dentro de uma bolha. Eu vivia numa bolha espiritual. Então eu tinha fé, acreditava, mas ou não praticava tanto, ou eu praticava de uma forma limitada. Então agora você vai dar um salto espiritual, você vai conhecer a espiritualidade de uma forma muito mais profunda. Você vai se expandir muito espiritualmente. Tá? E o que trouxe você para essas buscas espirituais, de repente até para começar a acompanhar tarô, coisa que você nunca fez, agora você vem fazendo, acompanhando tarô no YouTube, pesquisando sobre astrologia, pesquisando sobre outras dimensões, pesquisando sobre raças extraterrestres, né? Por quê? Porque o vazio emocional te instigou essa busca, te levou a esse momento de querer saber o que mais. Por quê? Porque
os olhos físicos, o que eu via fisicamente já não era, já não me preenchia. Então eu precisei buscar o que estava além do que eu vejo. Mudei a perspectiva ao enforcado. Mudei a perspectiva. O que mais para quem escolheu a Pedra da Lua, por gentileza? Um 10 de copas. 10 de copas. Ó aqui, a Joaninha. Lembra do inseto que eu falei que eu via andando no chão do meu quarto? Mas não era uma Joaninha, porque era todo preto. A não ser que se fosse uma Joaninha toda preta, mas acho que não era. Mas era bem parecido com uma Joaninha. O mesmo tamanho, né? Ou seja, no teu tempo, você vai alcançar. Porque o 10 de Copas, ele fala sobre um momento de grande plenitude, né? De grande satisfação, de grande entendimento de tudo, assim. Alinhamento, né? Percepções muito. Macro percepções, sabe? Percepções muito além da natureza terrana. Pesquise aí significado da Joaninha, mensagem espiritual da Joaninha. Pode ser que vocês encontrem mensagens legais, né? Que mais? Nove de ouros. Ô, glória! Brilha, brilha, alegria, brilha, brilha, felicidade, né? Nove de ouros, que ótimo, né? Depois de um cinco de ouros, você ir para o nove de ouros? E um dois de espadas. Que ótimo, porque o dois de espadas veio no lado positivo, estão vendo? É quando as dúvidas não me aprisionam mais. É quando o medo de me impor não me aprisiona mais. Então eu faço o que eu tenho que fazer. Eu vou à luta, eu me posiciono, eu dou a cara a tapa, eu não deixo para depois o que eu posso fazer hoje. É a plena energia do fogo em funcionamento, é a plena energia da conquista e das boas movimentações em funcionamento, né? Ainda mais com o nove de ouros. Gente, vou te falar, um chacoalhão bem dado, mas um chacoalhão que traz resultado, viu? E aqui um cinco de espadas. No lado negativo, né? Olha aqui. Por quê? Porque vocês ainda estão nesse momento, né? De grandes questionamentos. Como se eu procuro uma saída, procuro, procuro, procuro. Mas quanto mais eu procuro a saída, parece que mais eu tô no meio do lamaçal, né? Parece que quanto mais eu procuro um raio de sol, mais eu tô no meio da tempestade. Parece que essa tempestade nunca passa, essa dúvida nunca passa, essa confusão nunca passa, mas vai passar. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. Tudo passa, tudo sempre passará. É isso. Certo, galera. Essa é a mensagem para vocês que escolheram a opção de número 1. Se você vai parar por aqui, um grande beijo, nos vemos na próxima leitura. Mas se você vai dar continuidade comigo, vamos lá para quem escolheu a opção de número 2. Vamos lá então para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista. Vamos ver qual é a mensagem, conselho ou direcionamento para vocês. Não esquece de curtir o vídeo, se inscreve, ativa o sininho de notificações. Vamos lá. Mensagens, conselhos ou direcionamentos para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista. Mensagens, conselhos e direcionamentos para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista.
Amigo, seja um canal. Essa carta é linda, gente. Ela traz toda a força dos orixás, a força dos nossos ancestrais mesmo, né? A força da África, tá? A força dos caboclos, a força dos curandeiros, a força dos sabe daqueles bruxos e bruxas da antiguidade? Que eles arriscavam a própria vida para fazer o bem, para ancorar as energias de luz, as bruxas que foram queimadas, os bruxos que foram queimados, aquela mediunidade que foi tolhida pela ignorância, né? Então, é muita força dos pretos velhos, por exemplo. Nossa! Demais, né? Vovó Maria Conga das Cachoeiras. Pai Zambi do Tibé, pai Joaquim das Matas, vovó Catarina de Aruanda, vovó Ai, fugiu o nome. Francisca das Almas. Fugiu e voltou. Tá, mas essa carta ela vem trazendo um grande poder de mediunidade, obviamente, tá? Mas é como se vocês tivessem essa bruxa ou esse bruxo, né? É claro, eu vou falar aqui no feminino porque a figura da carta é uma figura feminina, tá? Mas vocês sabem que aqui não tem muito disso, então adaptem. E traz essa força de preto velho, de preta velha, tá? Que quer trabalhar com você, porque vocês têm uma missão juntos nesse plano. Então é como se essa energia, você tivesse feito sei lá, né? Tem um acordo, um contrato, uma parceria que foi estabelecida antes de você encarnar em outras dimensões, porque essa carta fala, seja um canal. Se você não quiser, você, através do seu livre-arbítrio, pode dizer, eu não quero. Deixa para a próxima vida. Deixa para a próxima vida. Nessa vida eu não quero. Mas, para quem quer, para quem está aberto ao chamado, nós temos aí essa figura com uma força absoluta que vem aqui se mostrando presente na sua vida e se mostrando a seu dispor, eu vou dizer assim. Mas entendam que é como se ela tá ali, ela tá aí para você, para te curar, para prosperar a sua vida, para alavancar a sua consciência, o seu ser, para transformar as suas conexões, para tocar no coração de muitas pessoas. Ela tá ali para trabalhar com você. Mas você precisa ir até ela. Você precisa ancorar dentro de você essa certeza, eu quero realizar esse trabalho. Eu quero ser um canal de luz nesse mundo. Eu quero cumprir com êxito a minha missão espiritual. Esse é um decreto que eu falo sempre. Eu quero cumprir com êxito a minha missão espiritual. Eu quero sair dessa vida, desse espaço-tempo na Terra, sabendo que eu cumpri o que eu vim fazer aqui. Nenhum de nós está aqui a passeio, oba-oba, carnaval, não é isso. Estamos num processo de transição planetária, estamos num processo de elevação da energia da Terra, estamos num processo de grande limpeza de questões extremamente negativas e enraizadas neste planeta e nesta dimensão. E nós todos os dias estamos escolhendo, através das nossas atitudes, qual é a força que a gente está ancorando aqui.
de qual lado eu estou trabalhando diariamente, em todas as pequenas escolhas do nosso dia a dia. E você aqui, você que escolheu a leitura de número 2, você é um grande transmutador de energia. Você é um grande ancorador da luz, você é um anjo encarnado que traz toda, inclusive você já viveu no Antigo Egito, né? Você já esteve lá entre os guerreiros, entre os faraós, entre os atlantes também. Então, aqui é como se é muito maior. É muito maior. De repente, alguns tabus espirituais precisam ser vencidos. De repente, alguns tabus financeiros precisam ser vencidos, né? Eu desenvolvi a minha mediunidade, que vocês sempre me perguntam isso. Eu desenvolvi a minha mediunidade. Eu sou médium de incorporação no Vale do Amanhecer. O Vale do Amanhecer, Vale do Amanhecer. Joga aí no Google. É uma doutrina espiritualista, tá? Que mistura várias vertentes. Então, ela traz a energia dos ciganos, ela traz a energia dos cavaleiros e das Amazonas, ela traz a energia da Mesa Branca de Kardec, por exemplo. Ela traz a energia dos caboclos, dos médicos de cura, das sereias de Iemanjá, dos pretos velhos, né? E é uma doutrina que tem templos espalhados por todo o Brasil e no exterior. Que é uma doutrina criada pela Tia Neiva, onde o mestre, onde o pai, né, da doutrina, assim, vamos dizer, é o pai Seta Branca, né, que é o Francisco de Assis. Eu sou uma filha do Seta Branca. E é por isso que toda vez que vocês me perguntam, indica uma casa para desenvolver a mediunidade, eu vou indicar o Vale do Amanhecer porque foi onde eu me desenvolvi. Mas como é que eu faço para desenvolver a minha mediunidade? Preciso procurar uma casa iniciática. Nem que seja para passar por ela. Eu, por exemplo, eu não continuo no Vale do Amanhecer. Eu sigo minha missão aqui agora com vocês. Mas eu passei por lá. Foi um degrau que eu tive que subir na minha escada espiritual. Então existem degraus que são necessários. De repente, um período de purificação, um período de muita coisa pode acontecer. Tá? Você é um canal. Já é. Você tem a energia espiritual. Você consegue ter o dom da premonição também. Você sabe o que é ter o dom da cura? De você fazer uma oração pelo outro e o outro sair curado? De você trabalhar com banhos, com chás, com garrafadas? Isso é algo muito precioso, né? Muito precioso. E você tem, de repente, muitos de vocês que escolheram, vocês já trabalham, né? Já estão aí se direcionando nessas vertentes, já são grandes terapeutas, já são grandes médiuns, já são, né? Já são. Tá? Então, essa aqui é só uma confirmação se você já é. Agora, se você ainda não segue esse caminho, aqui nós temos um chamado dos espíritos ancestrais. Certo? Vamos ver aqui embaixo. A carta que vem falando da saúde. Muitos de vocês podem, inclusive se você escolheu essa opção e você está com algum tipo de questão de saúde, você vai receber a cura através de um preto velho. Ou você vai sonhar com algum ritual, com orixás, com, sabe, com uma tribo, assim, uma tribo, é um grupo de pessoas.
eu vejo pessoas aqui recebendo uma cura espiritual também, tá? Porque essa carta fala sobre isso. Agora, todos nós que temos a mediunidade, nós precisamos cuidar muito bem do nosso templo, do nosso corpo, do nosso ectoplasma. Então, de repente, aqui, vocês nos próximos dias vão ser chamados a consumir menos carne vermelha, menos álcool, filtrar melhor os lugares que você frequenta, consumir mais verduras e frutas. Porque é como se a sua energia tivesse, ou de repente fazer alguns jejuns, né? Porque a sua energia está sendo purificada para que você tenha acesso a níveis mais sutis de informação, até de trabalhos com extraterrestres. Principalmente você que está aí sendo iniciado no Reiki. Ou você que está aí se preparando para fazer qualquer tipo de consagração, de iniciação espiritual, né? Você vai ser elevado a um novo patamar espiritual. Você é um escolhido. Você é um trabalhador da luz e você é um escolhido. Você está aqui para ancorar a energia da verdade nesses tempos de confusão, nesses tempos de mentira, nesses tempos de ilusão. Mas alguns hábitos precisarão ser transformados. Essa carta aqui ela fala muito, gente, de ter uma alimentação extremamente saudável, de ter uma rotina de vida extremamente saudável. Pelo menos por um tempo, sabe? De repente, por 21 dias, eu vou fazer essa dieta completamente equilibrada para que eu dê esse salto, para que eu consiga acessar essas informações, tá? Algo maior. Certo? E olha se não é a carta dos curandeiros, né? Daquelas pessoas que realmente fazem. Através do alimento você cura, né? Através das ervas você cura. É um conhecimento muito grande. Vamos ver o que mais. O que mais para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista? O que mais para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista? Aqui no meu canal também tem o café para os pretos velhos. Eu ensino você a fazer. E aí eu ensino até você colocar um pedido no café para os pretos velhos, tá? Aqui, entra aqui no nosso canal. Aproveita e se inscreve. E tem uma playlist, aí você vai descendo, pode ir descendo, vai, rola lá, vai ter uma playlist onde tem várias reflexões, relatos e reflexões, alguma coisa assim. E aí lá eu ensino a fazer o café do preto velho. Você fazer um pedido para os pretos velhos. O que mais para quem escolheu a pedra ametista? Ó, viraram duas aqui e caiu uma na mesa. Três de ouros. Oito de ouros. E o mago. O diabo no fundo.
Essas cartas, elas me mostram claramente uma evolução. Perceba, eu começo 3 de ouros, eu começo o diabo, né? Vai. Preso às ilusões, preso à matéria, preso ao ego. Tendo que lidar com os meus próprios medos, com os meus próprios apegos, na ilusão da matéria, na ilusão nas ilusões da vida. De repente, preso a sentimentos muito inferiores e enraizados nesse mundo. E aí eu começo um 3 de ouros, eu começo um processo onde a luz começa a entrar na minha vida, onde as coisas começam a se materializar, onde as coisas começam a se ajeitar. As coisas começam a se ajeitar. As coisas começam a ocuparem os lugares que elas precisam ocupar. Né? Então, eu entro nesse processo de aprendizado, de construção, de entender uma nova dinâmica de vida, de entender uma nova dinâmica financeira, de entender uma nova dinâmica dos relacionamentos familiar, espiritual, de vida social, né? Eu começo a construir o alicerce de um novo caminho que vai se estruturando, se estruturando, se estruturando. Chegamos no 8 de ouros, né? Que vem trazendo já uma grande habilidade, que já vem trazendo uma grande capacidade de trabalho, ou seja, eu já tenho uma bagagem enorme aqui de conhecimento, de vida, de existência mesmo. Isso aqui eu falo independente da idade, tá, gente? Isso daqui eu tô falando de uma bagagem de vida. Tô falando de uma pessoa que ela amadureceu pelo saber. Como é que eu vou dizer isso? Ela amadureceu pelo saber entender o que as situações ensinavam, né? Então pode ser que uma pessoa passe 10 anos passando por um determinado tipo de experiência para aprender uma lição, e outras pessoas em 1 ano, 6 meses, aprendem a mesma lição. Por quê? Porque é o tempo de cada um, né? É o estar aberto a aprender, é o estar aberto a perceber. E você é uma pessoa aberta a perceber. Você é uma pessoa que quer perceber. Você é uma pessoa que busca perceber. Você é uma pessoa que desde sempre sentiu essa coisa é um grande buscador da verdade, é um grande buscador da luz, é um grande buscador da vida mesmo, né? Inclusive, você busca tanto que às vezes você se frustra porque você busca além do que pode lhe ser dado, né? Então, às vezes você quer respostas que não podem lhe ser dadas naquele momento. Às vezes você quer direcionamentos que a espiritualidade não pode te dar naquele momento. E aí você se frustra, porque às vezes você quer respostas e você fica sem elas. Porque você tem uma pressa de avançar, você tem uma pressa de fazer, você tem uma pressa de manifestar. Porque todos nós que trazemos essa força da missão, a gente traz desde sempre, né? Inclusive, muitos de vocês, quando crianças, podem ter sido abduzidos, podem ter visto, ter histórias assim de avistamentos, né, desse contato espiritual desde a infância já. E perceba, aqui nós temos novamente a energia dos anciãos, dos pretos velhos, nos ensinando a lapidar o nosso trabalho, porque o 8 de ouros é uma carta que fala sobre lapidar o que já é bom, sobre engrandecer o que já é grande. Perceba o movimento que vem acontecer. E aí eu me transformo no quê? Num mago, né? Consegue entender o movimento que as cartas fizeram aqui? Olha né? Como se eu tivesse subido uma montanha mesmo. Você está se iluminando. Você está se iluminando. E você está abrindo um portal financeiro enorme na sua vida através das suas práticas espirituais. A sua fé, o seu crescimento espiritual é o que está abrindo um grande portal financeiro na sua vida.
Inclusive, muitos aqui vão ser muito bem-sucedidos trabalhando com a espiritualidade. Trabalhando como grandes terapeutas, como grandes filósofos, como grandes pensadores, como grandes curandeiros, como grandes médicos, de repente, tá? Como grandes socorristas, farmacêuticos. É um trabalho de auxílio ao outro, do bem-estar físico, ou no bem-estar energético, ou no bem-estar psicológico. É um trabalho de servir, tá? E ali está a chave do seu sucesso financeiro. Ali está a chave do seu equilíbrio financeiro. E é um caminho que cada vez vem ganhando mais força. E cada vez mais impulso e impulsionado pela espiritualidade. Com toda a força dos elementais. Perceba que aqui, quando tudo começou, a espiritualidade estava mais olhando, né? Como é que vai desenvolver? Será que ele ou ela vai realmente ir por ali? Perceba, nós temos aqui a espiritualidade olhando de longe os seus aprendizados, né? De longe, mas nem tá ali, né? Mas é mais um amparar. Aqui não, aqui já é um instruir. Aqui já é um instruir espiritual. Ou seja, a espiritualidade vai falar mais diretamente com você do que nunca a partir de agora. Para que você, né? Então perceba, há esse processo onde eu vou receber as instruções. A espiritualidade vai falar diretamente comigo, por quê? Porque agora é o momento de receber as instruções para que depois eu possa seguir o meu rumo, para que depois eu possa seguir o meu caminho, na certeza do que estou fazendo, com o alicerce construído, né? Botar a mão na massa. O que mais para quem escolheu a pedra ametista, por favor? As de ouros. Opa, opa. 10 de paus. O julgamento. E a estrela, gente. E a estrela. Realmente vocês são escolhidos. Vocês são escolhidos para trabalhar o ancorar e o despertar. É o auxílio mesmo, o auxílio de pessoas próximas, né? De repente estou ajudando uma, duas, três pessoas. Eu estou cumprindo a minha missão. Em falar de Deus, em falar da luz, em falar, né? Em estimular o desenvolvimento espiritual das pessoas. Realmente aqui nós temos um grande portal financeiro se abrindo na sua vida. Uma nova ideia que você vai ter, um novo empreendimento que você está. De repente, começando a desenvolver, pensando aí em desenvolver um novo curso que você está pensando em fazer, uma nova atividade que você quer de repente começar
a se aprofundar ou a exercer na sua vida, tá? E tudo isso, num primeiro momento, vai parecer. Porque há uma questão de adaptação energética. Então, num primeiro momento, pode ser que eu tenha que lidar com alguns gatilhos internos, que eu tenha que vencer alguns padrões emocionais, que eu tenha que lidar com algumas questões perante outras pessoas, porque é um período de encaixe energético. Há um período onde o meu corpo, onde é todo o meu toda a dimensão de quem eu sou vai se alinhar com toda a dimensão do que eu estou começando a fazer, ou a construir, ou a manifestar no mundo. Tá? Mas é um. Inclusive, precisando o 10 de paus, o 10 de paus, é aquela carta onde eu tenho que persistir. Por quê? Porque eu questiono a minha habilidade. Será que eu tô pronto? Será que eu vou dar conta? Será que é isso mesmo? Por quê? Porque eu questiono a minha própria força ou as minhas próprias capacidades de fazer o que estou fazendo. Mas como que eu venço isso? Fazendo. Fazendo. Então, esse primeiro momento de adaptação é o momento que você prova a você mesmo que você pode fazer, que você vai conseguir, que você vai dar conta. E que é isso mesmo. E aí é o momento onde eu realmente consigo dar o salto. Onde eu de fato consigo estabelecer esse propósito. Que já vem, gente, de anos. É algo de anos aqui eu tô falando. Algo que você está sendo preparado desde lá de trás. Não é de agora. Porque perceba, olha só, desde lá de trás você está sendo preparado para isso. É uma semente que foi plantada bem lá atrás. Mas ela ganha força agora. Ela ganha intensidade agora. Tá. E você vai tocar muitas vidas, olha só. Você vai tocar muitas vidas. O mago com julgamento. O que mais para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista? Que mais para quem escolheu a opção de número 2, pedra ametista? Hierofante. O hierofante. O lado positivo, claro. O lado negativo é bem ranzinzinha, ó. Mas cai no lado positivo. A morte no lado positivo. Olha o raiar de uma nova vida. Amo. Inclusive, a morte me veio trazendo todo o processo da transmutação mesmo, né? Literal, assim. Opa, e 8 de ouros. Meu Deus. 8 de ouros de novo.
E o louco. Só acredita. Só confia. Confia que você tá pronto. Confia que você vai dar conta. Confia que é isso. Né? Você já nasceu pronto. Você já veio com quanto energético para exercer isso que você vai exercer, para fazer isso que você vai fazer. Então é só uma questão mesmo de relembrar, é uma questão mesmo de refinar, de descartar, né? Descartar as coisas que eu peguei como verdade, mas que não são verdade, as coisas que despejaram sobre mim e que eu venho alimentando como se fossem minhas, mas que não são minhas. Né? Então é esse processo onde eu vou morrer para renascer, finalizar para recomeçar a morte. De repente eu vou encerrar um ciclo profissional para iniciar um outro. Eu vou. Alguns literalmente vão trocar de pele aí. Alguns literalmente vão assim, as pessoas vão ter que te conhecer de novo. Você vai ter que se conhecer de novo. Você vai ter que se entender de novo, porque tamanha grandiosidade e profundidade desse movimento e desse trabalho. Perceba que aqui nós estamos falando de trabalho, nós estamos falando de você ancorando uma força de trabalho e de prosperidade na sua vida. E uma força revolucionária. É como se fosse antes e depois disso a sua vida financeira. Da água pro vinho. Por quê? Porque eu entro em fluxo com a energia do dinheiro e da riqueza material. Por quê? Porque eu entro em fluxo com a minha própria alma, com o meu próprio poder, com a minha própria missão. E se eu estou em alinhamento, não há dificuldade financeira. Não há restrição financeira. Mas eu preciso dar um salto de fé. Olha aí. A justiça. Eu preciso acreditar na força da vida. E reconstruir. Olha aí a torre. Tudo no lado positivo, viu, gente? E reconstruir. Vocês estão iniciando a construção de um grande império. E de grandes bênçãos, né? De grandes bênçãos espirituais. Certo? Essa é a mensagem para vocês que escolheram a opção de número 2. Se você vai parar por aqui. Um grande beijo, nos vemos na próxima leitura. Mas se você vai dar continuidade comigo, vamos lá para quem escolheu a opção de número 3. Vamos lá então para quem escolheu a opção de número 3, Pedra Pirita. Vamos ver qual é a mensagem, conselho ou direcionamento para vocês. Opa, opa, opa. Mensagens, conselhos ou direcionamentos para quem escolheu a opção de número 3. Já vejo aqui pessoas sonhando com anjos, tá? Uma conexão muito grande, devotos aqui de arcanjos, de anjos, pessoas que vão sonhar com anjos. Como se você estivesse sendo cuidado pelos anjos. Alguns vão ver um anjo dentro de casa, tá? Alguns vão sentir a presença de um anjo dentro de casa. Esse anjo foi resolver uma questão familiar, uma questão com o seu marido, uma questão com a sua esposa, uma questão com o seu filho. Esse anjo foi mandado por Nosso Senhor Jesus Cristo para dentro da sua casa, para trazer a paz para uma questão familiar, o entendimento familiar e é
E é a quebra mesmo de uma negatividade, de um olho gordo, de uma inveja que foi jogada sobre a sua relação, sobre a sua família, tá? E você vai ter a confirmação porque você vai sentir a presença desse anjo e alguns vão ver esse anjo na sua casa, limpando canto a canto da sua casa, trazendo toda a força da luz crística, toda a força do Espírito Santo que você tanto pediu. Alguns estão em novena, alguns estão em campanha de oração, alguns estão em jejum, para que essa maldição familiar, para que essa situação familiar seja resolvida. Questões na justiça, brigas, intrigas, disse-me-disse, fofoca, né, vícios, tá? Enfim, e esse anjo tá aí removendo todo espírito obsessor, toda corrente negativa que esteja aí, dando um nó nessa situação. E você vai perceber nos próximos dias a energia mais leve da sua casa, tá? Até uma questão de coisas, de amarrações que foram feitas mesmo. Tá? De trabalhos que foram feitos, que estão sendo quebrados, é algo libertador. Mas um anjo de Deus foi enviado para sua vida para resolver essa situação. O que mais para quem escolheu a opção de número 3, pedra pirita? Muita briga por causa de dinheiro, né? Também. E pode envolver a família, por exemplo, a família tem uma questão assim de alguém que fica colocando alguém contra você, ou fica enchendo a cabeça de alguém, sabe? Uma coisa assim. Olha aí, retorne ao essencial, retorne ao que é básico. Essa carta fala sobre o reduzir, o centralizar e o simplificar. Ou seja, essa é uma carta que ela vem falando sobre a força do que é verdadeiro, a força do que é natural, a força do que é orgânico. Tá? Então vocês serão pensados, vocês que escolheram a leitura de número 3, estão sendo envolvidos por uma energia, por uma vibração que faz com que você reduza o supérfluo, que faz com que você corte mesmo desgastes completamente desnecessários, hábitos completamente desnecessários. Essa carta, ela vem te despertando para o fato de que você não é só mais um boi no meio da boiada. Então, assim, não é porque todo mundo está fazendo que eu vou fazer também. Então, até aqui, em muitos momentos da sua vida, você se deixou levar por influências de amigos, de familiares, por influências sociais. Mas agora você está tendo lapsos de verdade, lapsos de consciência, que te fazem ir na direção oposta. Né? Essa grande massa, essas pessoas que estão ao seu redor, podem não entender o porquê da sua mudança de postura. Né? Inclusive, você vai ouvir aí nos próximos dias: nossa, como você mudou, como você está mudada, né? Você não é mais como antes. E que bom, né? Que bom, porque agora você está se priorizando, agora você está aprendendo a se ouvir, agora você está aprendendo a se posicionar, agora você está aprendendo a escolher. Aprendendo a destravando o chakra laríngeo, né? Nossa, destravando o chakra laríngeo. Quantas vezes você engoliu a seco desaforos, né? Engoliu a seco injustiças, apontamentos. E agora acabou. Você é um reencontro com você, é um reencontro com o poder da sua vida. Você volta, perceba, centralizar. Você volta ao seu próprio eixo. E você volta a ter
Você volta a ter as rédeas da sua vida nas mãos. Você volta a ter o controle das suas relações. E você volta a dominar o seu espaço. Pessoas invadiram o seu espaço. Pessoas invadiram a sua individualidade. Pessoas se intrometeram demais na sua vida. E agora você está retomando o espaço que sempre foi seu. Mas um espaço que é verdadeiro. Um espaço que é íntegro. Um espaço que contém a sua espontaneidade. É o espaço da sua alma mesmo. É o espaço da sua vida. É a sua liberdade de viver. É a sua liberdade de se relacionar. Pessoas que estavam se metendo demais na sua vida, pessoas que estavam se metendo demais nas suas relações, vão ser afastadas. Setas do inimigo serão retiradas da sua vida. Setas da negatividade. O que que eu falo com setas do inimigo, né? Setas de negatividade, setas de avareza, setas de inveja, setas de orgulho, setas de egoísmo, setas de traição, setas de fofoca, setas de tudo está sendo retirado por esse anjo que foi visitar a sua casa e que vai visitar a sua casa nesta noite. Então, é o começo. O começo de uma nova etapa. O começo de uma grande limpeza. O começo de um grande reposicionamento. Porque o retornar ao básico é quando eu me desfaço também, eu desapego também, eu desapego da necessidade do outro me aprovar, eu desapego da necessidade de agradar, eu desapego da necessidade dos excessos, eu desapego. Eu me permito ser visto como louco ou como a louca da história. Eu me permito. Ser apontado, eu me permito, mas agora eu não vou mais ouvir calado. Agora eu vou mostrar do que eu sou capaz. Eu vou seguir o meu rumo, mas eu vou impor a minha presença daqui para frente, aonde for que a vida me coloque. Essa carta. Ela também fala sobre o se questionar. Até que ponto isso vale a pena? Até que ponto vale a pena ficar aguentando esse tipo de desaforo? Ficar me desgastando nesse tipo de situação? Ficar abaixando a cabeça para esse tipo de pessoa, né? E é um choro entalado. E é um choro que está. Que mistura com raiva, que tá preso na garganta, que precisa ser botado para fora. E percebo que quando eu me conecto com essa energia, eu me arrepio inteira da força desse choro que precisa sair. Desse grito que precisa sair. Um grito de socorro, um grito de como se você quisesse assim. Alguém pode enxergar a minha dor? Será que alguém no mundo pode enxergar a minha dor? As minhas necessidades, porque eu estou o tempo todo enxergando a dor de todo mundo, as necessidades de todo mundo, mas é como se a minha dor, as minhas necessidades, as minhas opiniões sempre fossem diminuídas. Sempre fossem, colocadas de lado. E é um grito e um choro, como se eu. Não, sabe? E aí hoje eu me pergunto, será que vale a pena? Até onde vale a pena? E eu vejo você escolhendo com mais sabedoria pelo que de fato vale a pena lutar e como lutar. E abandonando lutas que você sabe que não vão te trazer retorno nenhum, né? Então eu me retiro.
Eu me retiro de lugares, eu me retiro de relações, eu me retiro de ambientes. Eu me retiro. Porque eu reconheço que alguns lugares não merecem nenhum A mais da minha energia. Então eu só me afasto. Eu me torno inacessível para esse tipo de energia ou de pessoa. Para outros, não. Para outros, eu vou me impor. Para outros, eu vou recuperar o espaço que sempre foi meu. A carta da alegria e do divertimento. Energia positiva, né? A própria carta da energia positiva. Então, é quando eu encontro a satisfação nos pequenos movimentos. É quando eu reencontro a minha alegria de viver. Muitos aqui conseguindo se libertar de uma crise de ansiedade, se libertar de uma crise de depressão, se libertar de um relacionamento tóxico, se libertar de um emprego tóxico, se libertar de uma cidade que te fez muito mal. Se afastar, é vocês realmente, gente, esse anjo que vem na sua vida, né? À toa que veio a visão do anjo aqui. Quando eu abri a leitura, já veio a visão do anjo, né? Ele vem realmente, é como se você entrasse numa dimensão paralela da sua própria vida. É porque você foi entrando ao longo dos anos, você foi entrando numa bola de neve, que você foi cada vez mais se distanciando de quem você é por conta dos outros. Por conta do enfim, né? Apenas foi. Que até hoje você pode olhar para você e falar assim, cara, como é que eu deixei? Como é que eu me trouxe até aqui? Como é que eu deixei que as coisas chegassem nesse nível que chegaram? Né? E aí você volta. Inclusive, alguns podem estar aí, de repente, voltando para uma cidade que já morou, voltando para uma atividade que já fez. Tem esse trabalho de reiniciar. Como se a vida de você estivesse reiniciando, sabe? Esse restart. Mas o movimento que me faz bem. O movimento que me traz paz. O movimento que me traz certeza. Porque eu não tô regredindo, eu tô reconectando. Eu não estou dando passos para trás, eu estou realinhando. É diferente. E é uma plena leveza que entra na sua vida. Espere aí nos próximos dias por esse refrigério do Espírito Santo, de Nosso Senhor Jesus Cristo, de Mãe Maria descendo sobre você. O refrigério dos deuses, o refrigério dos iniciados, o sussurro daquela voz que não se ouve, mas se sente. Se sente em arrepio, se sente no aquecer das costas, no expandir do peito, no expandir do chakra coronário. Você sente o poder dessa energia. E é o relembrar a alegria das pequenas coisas. É o relembrar a satisfação do que é cotidiano, tornar o cotidiano, tornar o como é a palavra, gente? Tornar o comum em algo especial. Você estava em tantas preocupações, você estava, ou ainda está, mas está saindo de uma nuvem de tantas preocupações, de tantos conflitos, de tantos afazeres, é tudo tanto que você é realmente uma bola de neve que você foi se colocando, se colocando, se colocando, se colocando, se colocando, e você fala assim, cara, chega! Chega! Eu não era assim. Eu preciso me reencontrar comigo, eu preciso sabe, entender aonde foi que eu me perdi. Aonde foi que as coisas desandaram e eu volto lá e eu vou refazer. E eu vou reconectar, e eu, sabe? É esse realmente, né?
Encontre onde você se deixou, vai lá e se busca. Encontre onde foi que o desvio de rota se deu, vai lá e recomeça. Porque eu não posso me sentir pressionado o tempo todo. Eu não posso me sentir julgado, enclausurado, cobrado o tempo todo. Eu quero a minha liberdade de alma. É uma liberdade de existir. É uma liberdade do ir e vir até. É uma liberdade do manifestar. Né? Eu preciso recuperar a minha alegria de viver. O meu brilho. O brilho. Gente, aqui é o brilho pessoal. O brilho nos olhos, o brilho da vida, sabe? O brilho. Eu tô tão cansada que eu nem tô celebrando mais minhas conquistas, né? Então é esse brilho da vida, um brilho. Olha aqui a pedra brilhosa, né? Eu preciso recuperar o meu brilho. Inclusive, muitos vão ser chamados aí para retiros espirituais. Essa necessidade de ficar, sabe, dar um tempo de tudo. De tudo. Respira fundo. Sabe, um tempo para você. Precisa. O que mais para quem escolheu a opção de número 3, pedra pirita? Recuperar o controle. A águia, o imperador. Acordei. Acordou. Acordamos. Despertamos. Tomar atitude. Exercer o livre-arbítrio. Replanejar a própria vida. Definir novas metas. Ser o seu próprio chefe. Recuperar o controle da sua própria existência, do seu próprio trabalho, das suas próprias relações. Empoderar-se. Essa é a palavra. Empoderar-se. Ponderar-se, né? Empoderar-se. Ou é po? É po ou pon? Cinco de espadas, claro. Claro, né? Olha como é forte o cinco de espadas aqui nesse oráculo, gente. O cinco de espadas aqui mostra realmente esse poder invertido, né? De uma relação tóxica, de amizades prejudiciais, de trabalhos difíceis, sabe? Onde você foi se acuando, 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 se fechando, fechando, diminuindo, diminuindo, você se apagou. Você foi se apagando, se apagando, se apagando, e quanto mais julgamento, quanto mais apontamento, mais você se apagava, se fechava. Opa! O eremita, boa! Putz, boa! É porque eu me acendo. Ai, gente, que linda essa energia, juro. É quando você realmente recupera a própria luz. Independente do que te fizeram, você recupera a própria luz. Você tira esse tempo pra você e você retoma. Retoma o seu eixo. Retoma sua confiança em você, retoma sua força vital, retoma
o fôlego retoma, sabe? O que foi tirado de você volta. É isso. O que foi tirado de você volta. Você recupera o que foi tomado de você. Tentaram te destruir, tentaram te subjugar, tentaram te desmerecer, mas tudo lhe será acrescentado de novo, tudo lhe será dado novamente. E aqui os cinco de copas. Que vem trazendo esse nível de resolução. Que vem trazendo esse nível de eu me imponho, eu me posiciono, eu não vou mais ficar chorando pelo que se foi ou pelo que deixou de ser. Eu vou em busca das soluções. Eu vou botar o ponto final onde tem que ser colocado. Eu vou transmutar o que tem que ser transmutado. Eu vou resgatar o que tem que ser resgatado. Eu vou dar um jeito. Mas eu vou levantar e dar um jeito. Eu não vou mais ser uma vítima dessas circunstâncias. Eu não vou mais abaixar a cabeça. Eu vou levantar. Eu vou enfrentar a situação. Eu vou me posicionar na situação. Eu vou resolver a situação. Porque se um anjo foi enviado à minha vida para me ajudar, o mínimo que eu posso fazer é me colocar à disposição para que esse anjo trabalhe e atue através de mim. E portanto, eu me levanto. Eu enxugo as lágrimas e me levanto. Eu sou a minha própria força. E o eremita, ele traz uma lição muito especial, né? Porque ele por muito tempo tentou se encaixar no mundo, esperou tanto do mundo, né? Ele passou por N situações. E aí é quando ele entende que é ele por ele. É quando ele entende e faz as pazes com a própria solidão. Ele se torna o próprio alicerce. Ele é a mão que se estende a ele mesmo. Ele se dá a própria mão. Ele se puxa para cima. Ele se levanta. Ele se ilumina. Ele buscou em todas os caminhos. Ele buscou em todas as oportunidades a luz no fim do túnel. E ele não encontrou. Porque ele era a própria luz. Ele teve que se iluminar. Ele teve que se despertar. E aí é quando ele entende quem ele é. É quando ele entende a fortaleza que ele é. O Deus que ele é. O anjo que ele é. E ele recupera o próprio brilho e a própria autoconfiança. Que mais para quem escolheu a pedra pirita? Três de copas. Questões de dependência financeira serão resolvidas também. Dependência emocional também, mas eu já falei, eu acho, né, de dependência emocional.
Como se você tivesse aqui nesses cinco de espadas, é como se você tivesse preso numa situação, né? Sete de paus, eu me levanto. Eu não aceito esses apontamentos. Eu me levanto e luto. Eu não vou mais aceitar ser uma vítima do que os outros me fazem. Eu levanto e mostro ao mundo do que eu sou capaz. Porque Deus está ao meu lado. E se Deus está ao meu lado, não há ninguém que possa impedir o meu avançar, o meu libertar e o meu crescer. Eu levanto e eu luto pelo que é meu. Eu luto pelo que é meu. Eu luto pelo que é meu. Pelo meu espaço, pela minha vida. O meu espaço ninguém vai roubar mais. A minha energia ninguém vai roubar mais. A minha voz ninguém vai roubar mais. Quatro de paus. E realmente você recupera a sua estabilidade, tanto financeira, quanto material, quanto emocional, quanto espiritual, né? Novamente, os cinco de espadas, hein? Há algum tipo de disse-me-disse, de fofoca aqui no trabalho, numa cidade, numa igreja. Há algum tipo de fofoquinha aqui. Há um grupo de pessoas que está te fazendo mal. E isso será resolvido. Essa pessoa não pede por esperar. O que mais para quem escolheu a opção de número 3, pedra pirita? Gente, caramba, de novo um cinco de espadas. De novo. Três vezes o cinco de espadas, cara. Três vezes esse abandonar uma luta, esse questionar até que ponto, né? Até que ponto eu tô disposta a ir nisso. Até quando eu vou ficar aguentando isso? E esse repensar tanta coisa, esse questionar tanta coisa. E ao mesmo tempo que sou eu me sentindo sobrecarregado, tendo que resolver tudo sozinho, sozinha, né? É uma falta de confiança no outro. Parece que tudo cai nas minhas costas. Parece que eu sou culpado de tudo, parece que, sabe? E ao mesmo tempo é o outro me apontando e sabe? O tempo todo. E essa luta precisa acabar. Essa luta precisa ficar para trás. Tanto que aqui, ó, você tá indo. Tchau. Cansei. Cansei. Tô indo em busca de um novo horizonte. Não vou mais me desgastar por isso. Não vou mais me permitir sofrer por isso. E um tempo de paz se inicia na sua vida. Parece que nada tá bom, né? Sempre, tudo que você faz, parece que nada tá bom.
quatro de ouros, mas quatro de ouros veio num sentido positivo. Veio no sentido, com negativo é desse lado, né? Veio no sentido positivo, que já é esse sentido de, porque o quatro de ouros fala sobre soltar, sobre desapegar e sobre renovar as suas energias, renovar o seu dia a dia, reenergizar a sua vida, né? É uma renovação completa. É um romper a própria bolha. É um libertar-se de antigas prisões, né? E calma aí, gente, que o meu celular tá tocando. Ele toca lá e aparece aqui. Pronto. Acho que o vídeo não parou, né? Então é se reinventar mesmo que acontece na sua vida. E você aberto a esse reinventar. Olha o pássaro aqui, né? O pássaro é sempre um bom presságio. O pássaro também é um arquétipo de liberdade, né? Então é quando as coisas ganham essa leveza e ganham essa espontaneidade. E é quando você de fato entende que ainda tem muita coisa para ser vivida, que ainda tem um longo caminho para ser percorrido com novas oportunidades, com novos encontros, com novas possibilidades, né? O que mais para quem escolheu a opção de número 3? Mais uma, por favor. Caíram duas. Nove de paus e sete de copas. Aqui as duas no sentido negativo. Estão vendo? Porque pode me representar um medo. É o sete de copas com nove de paus. O medo de não ter novas possibilidades. Um medo de arriscar e ficar sem, sabe assim? O medo de arriscar e ficar sem. É isso que me vem aqui. Então, e aí? E se eu fizer isso tudo e a Imperatriz. A Imperatriz não, gente. A sacerdotisa. No lado negativo também. Mas elas são bem parecidas, né? Mas a sacerdotisa, ela vem falando sobre esse mergulho na grandeza de quem se é, sobre esse reconectar com o próprio lado espiritual, sobre esse trabalhar as próprias inseguranças, os próprios medos, né? Trabalhar os próprios traumas, os próprios gatilhos, entender as coisas de uma forma mais profunda. Lembra daqui de sair de tudo que é superficial? A sacerdotisa, ela fala sobre isso, sobre você se conectar com algo que é mais enraizado, que é mais profundo, que é mais outras dimensões do próprio ser, da própria espiritualidade, da própria força, tá? Então, também vem falando sobre essa mudança de ciclo, sobre esse casulo, né? Esse momento onde você começa esse período de grandes movimentações psicológicas, né, de percepções, tá? Mas esses medos aqui precisam ser vencidos, ou essas angústias precisam ser vencidas, né? Esse medo da falta, esse medo de não ser suprido ou de não ser amparado pela vida, pelo universo, tá? É o medo do desamparo, certo? Essa é a mensagem para vocês. Um grande beijo e nos vemos na próxima leitura. Tchauzinho e até lá!